Olá, amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Democles Rocha e neste vídeo apresentarei uma resolução para uma questão de probabilidade do ITA. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Quer ficar sabendo dos nossos próximos lançamentos? Inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! As faces de 10 moedas são numeradas de modo que a primeira moeda tem faces 1 e 2, a segunda, 2 e 3. A terceira, 3 e 4, e assim sucessivamente até a décima moeda, com faces 10 e 11. As 10 moedas são lançadas aleatoriamente e os números exibidos são somados. Então, a probabilidade de que essa soma seja igual a 60 é. Aí você tem os itens. Vamos partir agora para uma resolução. O que o enunciado pede? O enunciado pede a probabilidade de que a suma observada seja igual a 60. Você pode descrever o experimento realizado? Você vai dizer que sim. Existem 10 moedas: a primeira tem duas faces, 1 e 2. A segunda tem faces 2 e 3. A terceira tem faces 3 e 4 e assim por diante. Até a décima, que tem faces 10 e 11. Essas 10 moedas são lançadas aleatoriamente. Em seguida, é calculada a soma das faces observadas. Como nós podemos descrever o espaço amostral? Isto é, o conjunto de todos os resultados possíveis. Professor, podemos descrever o espaço amostral. Como sendo um conjunto formado de todas as somas possíveis. Exatamente. Qual é a menor soma possível? A menor soma possível ocorre quando em cada moeda é observada a face de menor valor. Isto é, na primeira moeda é observada a face com o número 1. Na segunda moeda, a face com o número 2. Na terceira moeda, a face com o número 3. Até chegar na décima moeda. Nesta é observada a face com o número 10. Então, a menor soma possível é 1 mais 2 mais 3 mais 4 mais 5 mais 6 mais 7 mais 8 mais 9 mais 10, que é igual a 55. Então, 55 é a menor soma possível. Ótimo! E qual é a maior soma possível? A maior soma possível, professor, será obtida quando em cada moeda observarmos a face de maior valor. Isto é, na primeira moeda observarmos a face que mostra o número 2. Na segunda moeda, a face que mostra o número 3. E assim por diante, até que na décima moeda observarmos a face que mostra o número 11. Então, a maior soma possível será. 2 mais 3 mais 4 mais 5 mais 6 mais 7 mais 8 mais 9 mais 10 mais 11 e esta soma é igual a 65. Ok, então conhecemos a menor soma possível, que é 55, e a maior soma possível, que é 65. Perceba que o conjunto de todas as somas possíveis é formado pelos elementos. 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65. A menor soma possível é 55, a maior soma possível é 65. Você acha que esse espaço amostral é que provável? Isto é, que cada uma dessas somas tem a mesma chance de ocorrer neste experimento? Você vai dizer: "Eu acho que não, professor." E você tem razão. Porque, por exemplo, para que seja obtida a soma 65, só existe uma maneira, que é observarmos em cada uma das moedas a face de maior valor. Agora, para obter a soma 64, existem quantas maneiras diferentes? Pense um pouco, você vai dizer que existem 10 maneiras diferentes. Sabe por quê? Para que a gente obtenha a soma 64, das 10 moedas, basta que em exatamente uma delas a gente observe a face de menor valor e, consequentemente, nas outras 9, a face de maior valor. Por que, professor? Ora, se em todas as moedas você observar a face de maior valor, então a soma será 65. Se em exatamente uma moeda você observar a face de menor valor, e nas outras 9, observar a face de maior valor, então a soma vai ser 64. Entendi, professor. Ótimo. Das 10 moedas, basta escolher uma para que apresente a face de menor valor e as outras a face de maior valor. Então, para escolher uma entre 10, existem 10 formas diferentes. Então, existem 10 maneiras de se obter a soma 64. Esse mesmo raciocínio pode ser estendido para que a gente entenda de quantas maneiras a gente pode obter a soma 63. Como é que é, professor? A gente já sabe que para obter 65, todas as faces observadas têm que ter o um maior valor. 63 é duas unidades a menos que 65. Isso significa que para obter a soma 63, basta que em exatamente duas moedas a gente observe a face de menor valor. E nas outras oito moedas a gente observa a face de maior valor. E assim por diante. Entendi, professor. Então me diga, de quantas maneiras diferentes a gente pode obter a soma 60? Porque o problema é sobre a probabilidade de observarmos a soma 60, né? Professor, como 60 é 5 unidades a menos do que 65? Então, basta que das 10 moedas em 5 eu observe a face de menor valor e nas outras 5 a face de maior valor. Como existem 10 moedas e eu preciso escolher 5, então o número de formas de obter a soma 60 é o mesmo que o número de combinações de 10 elementos escolhidos 5 a 5. Exatamente. Para resumir, nós podemos dizer o seguinte. A quantidade de formas de se obter a soma 65 é 1, que corresponde ao número de combinações de 10 elementos escolhidos 0 a 0. A quantidade de formas de obtermos a soma 64 corresponde a 10, que corresponde também ao número de combinações de 10 elementos escolhidos 1 a 1. A quantidade de formas de obtermos a soma 63. É o mesmo que o número de combinações de 10 elementos escolhidos 2 a 2, porque 63 é 2 a menos que 65. A quantidade de formas de obtermos a soma 62 corresponde ao número de combinações de 10 elementos escolhidos 3 a 3, porque 62 é 3 unidades a menos que 65. E assim por diante. Já que esse espaço amostral não é equiprovável, isto é, algumas somas. Mais maneiras de serem obtidas do que outras, para que a gente calcule a probabilidade de se observar a soma 60, podemos proceder da seguinte maneira: escrevemos uma fração em que o numerador é a quantidade de maneiras de obtermos a soma 60, isto é, o número de combinações de 10 elementos escolhidos 5 a 5, e o denominador é formado por todas as formas de obtermos todas as somas possíveis. Isso pode ser descrito da seguinte maneira: o número de combinações de 10 elementos escolhidos 0 a 0, mais o número de combinações de 10 elementos escolhidos 1 a 1, mais o número de combinações de 10 elementos escolhidos 2 a 2, e assim por diante, até chegarmos no número de combinações de 10 elementos escolhidos 10 a 10. Este último corresponde a 1, que é a única forma de obtermos a soma 55. Esse denominador que você está observando corresponde à soma dos elementos de uma linha do triângulo de Pascal, a décima primeira linha. Portanto, a sua soma corresponde a 2 elevado a 10. Agora, o numerador, que é o número de combinações de 10 elementos escolhidos 5 a 5, nós podemos calcular com tranquilidade, simplificar, fazendo as continhas, encontramos o resultado, que é 63 sobre 256. Portanto, o item correto é o item B de bola. Espero que este vídeo tenha te ajudado. Se ajudou, deixe um comentário com a carinha sorrindo. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima.